vim aqui em nome do governador Paulo Simões para convidar a família Rotária toda para participar da conferência. A conferência é muito importante porque ela fecha a gestão, ela traz o conhecimento dos rotarianos para damas da Casa da Amizade e além do grande companheirismo que é feito, né? Muito importante você, a troca de conhecimento abre relacionamento entre os companheiros de todo o distrito. Nós temos um distrito, uma área territorial grande, a qual abrange Minas, Goiás e 3 cidades de Mato Grosso. Então você vai conhecer, ter a oportunidade de conhecer vários rotarianos, de ter essa troca, esse companheirismo. É uma festa da família Rotária, então é muito importante. E além de vários temas, nós vamos ter palestrante, grandes palestrantes, um dos maiores do Brasil, estar presente na conferência. O Karnal, que todo mundo conhece, sabe da fama dele, ele vai estar lá prestigiando essa conferência e levando, trazendo motivação e conhecimento para todo o rotariano. Esta conferência é uma capacitação para os rotarianos. Com certeza. É muito importante, eu falo, às vezes o rotariano participa do clube de Rotary na cidade, ele não tem a dimensão do que é o Rotary. Essa conferência, os eventos rotários que existem no distrito e fora dos distritos, isso mostra o tamanho da dimensão do Rotary para o Brasil, para o mundo e para a nossa comunidade. Então é muito importante a gente poder participar, conhecer. A gente só ama aquele que conhece, então nós precisamos buscar esse conhecimento, conhecer Rotary, para que a gente possa amar e gostar. Ter o orgulho de carregar o distintivo na lapela, dizer eu sou rotariano, e através do conhecimento. Bom, você mencionou também sobre um fórum que deve acontecer na cidade de Mineiros. Qual a diferença deste fórum para esta conferência que vai acontecer em Caldas Novas? Uma conferência é para todo o distrito. O fórum é aqui para a nossa área. A ideia de fazer um companheirismo com os clubes da nossa área. O distrito ele é formado por áreas, né? Porque ele é muito grande, são divididos. Nós temos hoje 12 áreas no nosso distrito e a nossa é a área 1. Então nós vamos estar fazendo um companheirismo e trazendo informação para aqueles companheiros que às vezes não têm oportunidade de ir numa conferência. Nós vamos trazer essas informações aqui, vai ser em Mineiros, o Rotary Club Parque Nacional das Emas vai estar sediando esse fórum em Mineiros. Então é importante que todos participem, é também para a família Rotária, é conhecimento. A gente pode dizer que o diferencial do Rotary Club é a união e a gente pode dizer, então, este companheirismo marca o diferencial desta entidade. Com certeza. O companheirismo foi a base em que qual o Rotary foi criado. Foi através do companheirismo, né? E aí, através disso, descobrir o potencial que eles poderiam fazer trabalho humanitário no mundo inteiro. Então, foi criado o Rotary em cima do companheirismo e é uma base muito forte. Nós não vivemos, a gente precisa ter companheirismo em todos os lugares que vivemos. No local que trabalhamos, no local, na nossa família, a gente precisa ter isso. E o Rotary é isso, é companheirismo, é respeito entre os companheiros, aceitar a diversidade, poder aceitar as diferenças que há entre todos os companheiros e junto e moído no mesmo objetivo, que é o de servir, de fazer o bem.